O 12º Festival Internacional de Música de Campina Grande, o 5º Fimus Jazz e o 2º Eurofimus, serão realizados de 3 a 11 de julho em formato híbrido, com concertos gravados e transmitidos ao vivo de Campina Grande, da Europa e dos Estados Unidos. O objetivo do FIMUS é dinamizar a vida acadêmica, artística e cultural da cidade, do estado e da região. A visão é ser um evento de referência, ampliando a visibilidade da produção musical brasileira, regional e local. Sua missão é fortalecer intercâmbios e parcerias, gerando emprego, renda e a expansão do mercado de trabalho. O concerto de abertura do FIMUS será com a Orquestra de Jazz do Douro, direto do Teatro Ribeiro Conceição, na cidade de Lamego, em Portugal. É lá que ocorre a 2ª edição do Eurofimus, um evento realizado em parceria com a Associação Mundis, a Universidade Trás os Montes e o Instituto Politécnico do Viseu. Além da Orquestra de Jazz do Douro, apresentam-se também o pianista Manuel Matarrita, da Costa Rica, o Quinteto da Paraíba, o Bantam Winds, dos Estados Unidos da América, a violonista Gabriele Leite, o duo Alfinim, formado pela flautista Daniele Cruz e a cravista Maria Aida Barroso, o Concert Trio, também norte-americano, o duo Alzeni Nello e Paulo César Vitor, piano e voz, além do MFM Trio, formado por músicos do Mali, França e Madagascar. Dos Estados Unidos da América, nós receberemos dois grupos, o Bantam Winds e o Concert Trio, ambos formados por professores da Arkansas State University. É interessante notar que nas duas apresentações, os dois grupos se dedicarão à estreia de novas obras, incluindo muitas peças de compositores brasileiros. A grande atração deste ano é o MFM Trio, formado por músicos de três diferentes países, Mali, França e Madagascar. Este trio está preparando um concerto especial que combina world music e jazz. Sommes ici en France, dans la ville de Gien, et nous avons été invités à participer au festival FIMUS édition 2021 et nous avons accepté avec un grand plaisir. Pour ce concert, vous aurez Charles Kelly, originaire de Madagascar, guitariste-chanteur, Oumar Kouyaté, originaire du Mali, qui joue Ngoni et Tama, et moi-même, Nicolas Vicneau, pianiste et trompettiste. Donc c'est un projet complètement nouveau, c'est une création qui a été faite spécialement pour le festival. A realização do FIMUS só é possível graças ao empenho da Universidade Estadual da Paraíba, a Fundação Parque Tecnológico da Paraíba, a Universidade Federal de Campina Grande e a Afins Produções, bem como ao apoio de inúmeras instituições públicas e privadas, brasileiras e estrangeiras, que têm levado adiante este projeto que é de suma importância para a música brasileira e para a cidade de Campina Grande. Se você deseja saber mais sobre o FIMUS, acompanhe as páginas do festival no Instagram e no Facebook, assim como o website, que já dispõe de toda a programação. O nosso Toque de Classe fica por aqui. Até a próxima semana.